Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, Armando se veste de drag queen a pedido de Hugo nos próximos capítulos da novela Betty a Fé em Nova York. Confiram só! Querem ficar por dentro de tudo o que se passa na novela Betty a Fé em Nova York? Então é fácil, basta você se inscrever em nosso canal e não esquece de ativar as notificações para receber o conteúdo em primeira mão. Betty a Fé em Nova York é exibida de segunda a sexta pelo SBT e aqui no canal você irá encontrar resumos, notícias e spoiler todos os dias. Vamos lá? Eugênia Silva. Após colocar a perder o desfile de Hugo, Armando acabará pagando o pato. O estilista conta a Armando que só perdoará caso o empresário se vista de drag queen. Armando aceita. Chegando o próximo dia da despedida de solteiro de Hugo, o estilista entrega a Armando sua roupa e lembra que deve vesti-la. Depois que o estilista da V&M cria a nova coleção, agora é a vez de Armando cumprir com sua parte do trato. Ele vai à despedida de solteiro de Hugo e estreia como cool glam. Ao sair da festa, Armando se vê envolvido em uma briga de drag queen com a polícia e foge. Ele chega à porta da V&M ainda disfarçado. Wilson o confunde com uma mulher maluca e chama a polícia. Veja a seguir fotos de Armando vestido de drag queen. E aí, querem ficar por dentro de todas as novidades que se passa na novela Betty a Fé em Nova York? Então é fácil, basta você se inscrever em nosso canal e não esquece de ativar as notificações para receber o conteúdo em primeira mão. Betty a Fé em Nova York é exibida de segunda a sexta pelo SBT e aqui no canal você irá encontrar resumos, notícias e spoiler todos os dias. Um super beijo, tchau tchau e até o próximo vídeo!